a videoaula desta música, feita aqui no tom de Dó maior, né? É... Dó, Sol e Fá, três notinhas, né? Então começa aqui, né? Eu vou já fazer o ritmo dela então, né? Uma vaneira, né? Inclusive é uma vaneira do nosso PEC 2022, né? O tempo que eu estou usando nela é 103, é o tempo original da música, 103, tá? E aqui o acordeão, né? O acordeão. Então é isso, bem tranquilo para fazer. A música fácil de tocar, tocando ela inteira, tá? É, tanto a parte solada com a parte cantada também. Depois é só repetir essa parte que a gente fez, porque ela se repete várias vezes a música e é sempre a mesma melodia, né? Então começa por aqui, ó. Escondido o dedo aqui, né? Mas dá pra ver, tá? Aí esse é a introdução, tá? Ela faz aqui, ela entra cantando, aí que seria aquela parte que eu fiz solada aqui, né? E aí, no caso, voltaria para a introdução novamente e segue dessa forma, tá? É, bem tranquilo, bem fácil tocar, né? Aqui eu estou fazendo simples, tá? Porque senão fica muito parecido com a introdução também, essa parte cantada, né? Apesar que ele tem uma voz só ali, né? Não é duas, então ele seria uma normal como eu fiz aqui, né? É bem tranquilo, tá bom? Então é só praticar, que dá para pegar legal. As notas da mão esquerda aqui já deu pra ver, né? Pode voltar o vídeo, mas é bem, ó, Dó, né? Sol. Dó. Então é o mesmo Dó. E depois. Bem simplesinhas as notas aqui, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.